E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com Hollow Knight. A gente tá jogando mod pra PC Lightbringer. E hoje a gente vai continuar a gameplay. A intenção de hoje é derrotar a Moscona, que é um desafio, baita desafio. É diferente do jogo normal. E vamos lá. Bom, no último episódio a gente tentou muitas coisas, né? A gente tentou muitas coisas. Eu queria chegar na Terra de Descanso sem a necessidade de passar pelo aperto que a gente vai passar hoje, mas não tem como evitar. Então, o primeiro passo é irmos para o Caminho Verde. Os nossos amiguinhos aí, os inscritos, me cobraram o seguinte: Sheldon, como é as artes do Mestre Ferrão? Eu sinceramente não sei, mas me despertou a curiosidade em relação a isso. Nossa, mas já? Chega aí. Agora a gente tá um pouquinho mais forte, porque no último episódio a gente conseguiu aí mais um minério pálido lá no Pico de Cristal. Já fizemos a evolução com 800 gel. Também tomamos um leve desacerto e perdemos 3.000 gels. Foi uma tristeza sem fim. Por sorte, há muitos itens comercializáveis no nosso bolso. E rapidamente resolvemos esse problema. Muito bem. Onde é mesmo? Caminho Verde. Vamos salvar. E vamos tentar alcançar aí o Mestre Ferrão. Fica naquela parte ali de baixo. Não sei se vamos conseguir acessar. Só desce. A gente fez um episódio aí do mod randômico também, recomendo dar uma olhadinha. É uma loucura, a gente fez só aí a pedidos dos inscritos, dos amigos do clã. Eu acho que é por aqui mesmo, hein? Vai ser difícil, hein? Quer dizer, mais ou menos. Que a gente já tem vários itens que facilitam a vida. E agora, hein? Vamos carregar. Não temos muitas máscaras. Ah, coisa. Muito bem, agora. Achei que ia tirar onda. Não vai dar. Isso aqui do jeito tradicional. Não lembro o que tem que fazer aqui. Será que tem que ir direto? Vamos tentar, né? Vamos tentar. Deu certo. Já nos aproximamos do primeiro Mestre Ferrão. Vou editar para parecer que a gente não é tão ruim. Mas vou deixar já avisado, viu? Não tem lido aí nos comentários as críticas à nossa edição. Mas a gente faz as coisas pensadas, viu? Não fica muito longo o gameplay, muito longo. Um banquinho. Atualizou e vamos falar com o amiguinho. A gente vai pular os diálogos porque a gente já viu isso. Isso aqui é o. É o Shell. É o Shell. É? Tostão. O visitante, blá blá blá. Aprender a arte do ferrão? Sim. Olha que legal. A gente só vai deixar a animação porque é muito legal. Ó. O grande corte. Segure X para concentrar a energia do ferrão. Lembra a primeira vez que a gente chegou aqui? Bom, tá aí, tá sanada a dúvida, é exatamente igual como era antes.
Nada muda. Talvez o dano. Vamos experimentar aí. Nossa, deixar salvo aqui, né? Muito quase. Eu torço para que esteja melhor o microfone. Viu? Fizendo um investimento aí, não tenho certeza dos resultados serão positivos ou não. Não sei se vocês já conseguem ver aí. Eu vou tentar aí cortar como sempre, para nem parecer que eu estou usando este suporte imenso. Ah, de nada ele adiantaria pular ali. Aproveitando que estamos por aqui, né? Por essas bandas. Vou pegar o amuleto ali antes de. Já que é caminho, né? É caminho. Coitado. Não tive a menor chance. Nossa, esqueci completamente disso. Fiz de uma forma mais tradicional. Nosso ferrão também está dando um dano razoável agora. Mesmo que de perto. Está muito bom, ferrão. Essa área aqui dos espinhos é um dos primeiros desafios. Nossa, falei bobagem. Não, não falei. É isso, mas não é isso. Eu não queria vir aqui. Queria no outro. Diário do Caçador. A gente fez um videozinho aí com os registros mais difíceis de serem encontrados no Diário do Caçador. Tá certo que faltou umas coisas importantes, mas mesmo assim a gente ajuda aí nos comentários e no nosso servidor de Discord também. A gente tenta auxiliar os amigos com dificuldade no Hollow Knight. Ah. Talvez eu tenha encontrado o caminho. Talvez. Sim, encontramos. Aqui, espinhos da agonia. A gente vai usar isso agora, porque como o chefe dá muito dano, a gente tem poucas máscaras, vamos abusar deste amuleto. Agora direto para encruzilhada. Acredito que o banquinho mais próximo seja aquele bem perto do cavaleiro, do falso cavaleiro. Parece que tem alguma coisa aqui. Impressão minha. Tem que evitar matar esses passarinhos, eles largam o jogo. Deixa eu baixo. Então, estamos quase lá na encruzilhada. Acho que talvez seja até interessante fazer um corte para o vídeo não ficar muito extenso. A gente se encontra lá. Thank you.
Tô bem. Eu falei que nos encontraríamos somente lá na estação, mas uma observação que eu tenho para fazer é que a encruzilhada já está contaminada. Como a gente foi pro pico de cristal, a encruzilhada ela infecta. Temos que ir com um pouquinho de cautela. Vamos pegar aqui as recompensas do Pai Groove. A gente já recuperou 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nossa, 18? Não parecia, viu? Ué! Podia ser um fragmento, hein? Era o que eu queria de Natal. Agora, com um fragmento a mais, nossa missão vai ser um pouco menos difícil. Blood Song. Ei, quanta coisa! O rançoso. Acabou, né? Prêmio pra caramba, né? O que que esse Blood Song faz? Você ganha um ataque crítico com Blood Song? Interessante, hein? Ataque crítico. Conforme a gente vai fazendo mais e mais vítimas, é possível um ataque crítico. Acho um amuleto interessante. Muito bem. A gente vai tirar o compasso, vamos colocar o Blood Song e também vamos colocar o Espinho da Agonia. O Blood Song, se eu não me engano, tem uma chance de crítico conforme a gente vai matando inimigos. Nossa chance de crítico vai ser bem pequenininha no começo, mas depois ela vai melhorar. Ah, olha lá o crítico, ó. Sai tipo uma lança vermelha. Não, não é hora de bugar, sério. Isso. Beleza. De volta a Moscona. Ela é igual a mosca que a gente já conhece, com exceção que ela solta esses filhotinhos. E esses filhotinhos vão aumentando conforme o HP dela vai caindo. Tá vendo? Já tem dois, esses filhotinhos eles são imortais. Vai até que bem, até mais ou menos metade do HP dela. Depois eu considero sorte. Ela tá judiando a gente com esses ataques.
tentando mudar um pouquinho minha abordagem. Conseguimos derrotá-la, minha nossa. Vamos carregar. Isso foi muito difícil. Foi muito difícil. A gente mudou um pouco a abordagem, a gente estava fazendo cargas e mais cargas. Nossa, até travou tudo. Ainda bem que a gente. A gente estava fazendo cargas e mais cargas e dessa vez a gente resolveu. Por que não? Vai, vai. Enfrentar ela de peito aberto. Deu certo. Ainda bem, porque eu já não estava mais tolerando. Mas tá bom, deu certo. A gente foi derrotado por volta aí de 20 vezes. Aí essa lubra. Finalmente vamos ter os amuletos deliciosos dela, mas a gente não pode exagerar. A gente precisa preservar 1800. Tem vários amuletos novos. Eu vou comprar esse. Parece ser muito útil. E esse também. Mais um notch. Vamos sair. Foi uma grande evolução hoje. Muito bem. Tem mais um note. Ataque upwards. Vamos remover esse. Vamos colocar esse aqui. Vamos remover o Bloodstone. Vamos colocar a bússola. Pronto. Ah, que beleza. Agora a gente ataca igual a Radiance. Ó, já podemos ir direto lá para terra de descanso. Mas antes, vamos salvar o Sly. Vocês podem notar que tá bem lagado. Ele laga conforme o número de tentativas, né, que a gente fez aí. Vamos lá, libertar os Sly. Muito bem, para concluir o vídeo de hoje, a gente vai voltar lá no Dirt Mount. É isso aí mesmo. Temos aqui um ser de Hollow Nest e já vamos chegando aí onde a gente queria chegar. Muito bem, a gente salvou o Sly hoje no episódio de hoje a gente. A gente enfrentou a Moscona, pegamos o primeiro Arte de Mestre Ferrão, não muda nada, acabamos nem utilizando. Foi um desafio e tanto, a gente salvou o Sly, acho que eu repeti isso já. E vamos encerrando por aqui, foi bastante difícil, estou há horas tentando derrotá-lo. Gostou do vídeo? Deixe seu like, se inscreva no canal, adore nossos vídeos, a gente joga jogos... Metroidvania? Isso, Metroidvania, jogos indie, recomendações. Deixa um comentário pra gente sempre gosta de estar lendo e fica assim. Até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade.